Moradores da zona rural de Patos de Minas se reuniram com o prefeito Luiz Eduardo Falcão para discutir a precariedade das estradas que abrangem os distritos de Bom Sucesso, Major Porto, Serra da Quina, Santa Maria, dentre outros. As reclamações são grandes, né? Não só da região de Bom Sucesso, eu acho que ali na região leste, ali, a gente envolve ali Santa Maria, Serra da Quina, Major Porto, Horizonte Alegre, Palmital. É uma região grande que está muito delimitada, principalmente em uns pontos críticos. E as reclamações são grandes, não só por parte de estrada, né, ponte, mataburro. Nós temos pontes aí que está cruel, colocando em risco a integridade física dos usuários. Durante a reunião, o prefeito alegou que os entraves se dão devido à falta de recursos financeiros e à estrutura reduzida do barracão da prefeitura. Entretanto, uma licitação emergencial foi realizada e, por meio de uma parceria com a Amapá, os 8 pontos mais críticos serão resolvidos nas próximas semanas. Então a gente veio, né, procurar o prefeito, né, o nosso prefeito aqui, em busca de ajuda, e graças a Deus nós estamos cheios de esperança, né, porque ele deu essa esperança para nós e deu a solução, pelo menos para esses 8 pontos críticos da nossa estrada. Né? Ele falou que vai terceirizar aí e com certeza na semana que vem eles já vão começar para resolver esses 8 pontos críticos da nossa estrada. O prefeito vai terceirizar, a ideia dele é terceirizar. A partir do ano que vem, nós precisamos de apoio dos proprietários de fazendas. Tem que ter uma parceria, deixar o escoamento, fazer os bolsão, porque se fizer um serviço de cascalhamento perfeito, mas se não tiver o apoio, deixar o município trabalhar, com certeza nós vamos ter problema. É só chover, o cascalho vai embora. Então, nós temos que agradecer aqui às comunidades, é isso mesmo, tem que cobrar. Nosso objetivo aqui é somar com o prefeito. Acho que as críticas são boas, porque através de crítica a gente descobre as coisas erradas que está, principalmente em termos de estradas, até dificuldade de transitar, mas tem que colaborar. Gente, vamos colaborar com o município, deixar o pessoal fazer um trabalho perfeito, e com certeza quem vai ser beneficiado é a nossa comunidade rural, as comunidades muito sofridas que vem lutando no dia a dia.